Nossa esperança é o Salvador. Desperta e crê.
Salmo 96, a partir do versículo 2, 4, Salmo 96, versículo 4, diz assim: porque grande é o Senhor, e muito digno de ser louvado, mais temível que todos os deuses. Porque todos os deuses dos povos não passam de ídolos, o Senhor, porém, fez os céus. Glória e majestade estão diante dele, força e formosura no seu santuário. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributai ao Senhor glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Trazei ofertas e entrai nos seus átrios. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade. Tremei diante dele todas as terras. Dizei entre as nações: reina o Senhor. Reina o Senhor. Ele firmou o mundo para que não se abale e julga os povos com equidade. Alegrem-se os céus e a terra exulte, ruja o mar e a sua plenitude. Folgue o campo e tudo o que nele há. Regozijem-se todas as árvores do bosque, na presença do Senhor, porque vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos consoante a sua fidelidade. Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor todas as terras. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, proclamai a sua salvação dia após dia, anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas. O Senhor nos chamou para Ele. O Senhor nos atraiu a Ele, nos chamou, nos vocacionou para Ele. Nos separou para Ele, para anunciarmos as virtudes daquele que nos tirou das trevas, Ele mesmo, para a sua maravilhosa luz. E como nós vamos viver, se não para o propósito que Ele mesmo já estabeleceu antes da fundação do mundo? Nós somos chamados como filhos do amado Pai, para exaltar ao Senhor. E nós temos de Deus a sua fidelidade tão grande, ao ponto de podermos clamar ao Senhor, muitas vozes em todo o mundo, e o Senhor escutar a cada um de nós. E o que nós vamos fazer agora, nesse instante, como adoração, nessa intimidade, no desejo, no anseio da nossa alma, da comunhão com o Senhor, é de orarmos a Ele, adorarmos, confessarmos, louvarmos, intercedermos, pedirmos diante do Senhor. Nós vamos fazer isso como igreja. E eu não tenho como produzir, nenhum de nós temos como produzir clima para isso. O clima, ou melhor, o relacionamento é de pai e filho. E esse é em qualquer momento, em qualquer hora. Mas como igreja reunidos agora, nós podemos falar com o Senhor. Cada um aqui tem diante do Senhor algo para dizer a Ele, para exaltá-lo, para interceder, para confessar, para pedir, para glorificar o Senhor. Então nós podemos fazer isso agora como igreja, assim como você está, ou de joelhos, ou em pé, mas fale com o Senhor. Ele é o teu Pai? Então, nada melhor do que a intimidade de um relacionamento de pai e filho, de um pai que nos ama totalmente.
Thank you.
Cantem. Cantem. Cantem ao Eterno a sua novíssima canção. Todos os que vivem na terra, cantem. Cantem. Cantem e adorem ao Eterno. Proclamem as suas notícias, as boas notícias da vitória de mar a mar. Levem essas notícias de sua glória aos perdidos, as notícias de suas maravilhas a todos, sem exceção. Cantem. Cantem com alegria, pois o Eterno é grande e digno de muitos louvores. Sua beleza é incomparável e reduz a nada qualquer coisa. Os deuses pagãos são meros enfeites. O Eterno, Ele fez os céus. Um resplendor real irradia dele. Uma beleza poderosa o distingue. Bravo ao Eterno, bravo! Todos juntos para celebrar a sua glória. Que grande respeito diante da beleza. Que grande é o seu poder. Aleluia. Tragam presentes, celebrem, aleluia, cantem a beleza do Eterno. Ajoelhem-se e adorem diante dele. Entendam a mensagem. O Eterno reina. Ele é soberano sobre tudo. Ele pôs o mundo sobre firmes fundamentos e trata todos com justiça e honestidade. Cantem! Cantem a mensagem do Senhor e ouçam a sua mensagem do céu. A terra se junta a ele e uma grande salva de palmas vem do mar. Barulho das ondas. Deserto pula de alegria. Os animais venham, dancem na presença do Eterno. As árvores da floresta também cantam. Cantam no coral de Deus. Gritem de alegria ao Eterno, pois Ele vem julgar a terra e consertar todas as coisas dentro do seu momento. Ele vem já. Cantem ao Eterno. Salmo 96, na versão A Mensagem. Vamos cantar a velha mensagem. Rude cruz se erigiu, dela um dia fugiu. Você sabe que o sol se escondeu naquele momento com vergonha. Rude cruz se erigiu, dela um dia fugiu. Revelando vergonha e pavor. Mas eu amo a Jesus, porque reza a cruz, dando a vida por mim, pecador. Sim, eu amo. Yeah.
eu amo a mensagem da cruz. Jesus Cristo, eu vou proclamar. Levarei eu também minha cruz pra sua vida se manifestar. Eu aqui, oh Jesus, a vergonha Senta um pouquinho, senta um pouquinho. Essa semana o Senhor mandou um recado para mim. Graças, meu amor. O recado foi assim. Há um irmão de nossa igreja que tem muito esse hábito de conversar com o Senhor assim de tete a tete. E ele disse, diga para o meu filho, não sair das mesmices. Não sair das mesmices. E eu tomei aquilo como algo bem, bem sério. Sempre a gente gosta de uma comida nova, uma comida diferente, né? Mas eu amo a mensagem da cruz. Essa mensagem louca, mas é louca de amor. Uma mensagem que tem como finalidade tirar a gente da gente e colocar Jesus na gente.
Seu evangelho doido de Deus, mas é doido de paixão. Nós estamos aí pensando, ó, hoje é dia 29, próxima semana é a comemoração da Páscoa, mas a comemoração da paixão de Jesus Cristo por gente. Não é sofrimento da cruz. É o sofrimento do amor, porque o amor é sofredor. É o sofrimento de alguém que ama a gente e quer que a gente seja diferente do jeito que a gente nasceu. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Jesus Cristo, eu vou proclamar. Eu não vou proclamar outra realidade, mas Jesus Cristo. Eu fui muito impactado, eu não consegui nem gravar os programas direito na sexta-feira, quando eu vi a notícia da German Wings, daquele piloto, eu cheguei lá na Colina da Graça para gravar, eu estava transtornado. Disse, meu Deus, o que que esse moço tinha? Não entendi. Eu fico pensando, eu queria conversar depois com um piloto que está aqui, o Douglas, o meu amigo, e comandante da TAM. Eu disse para a minha esposa, eu queria conversar com ele, o que que acontece lá dentro. Mas o que que aconteceu com aquele moço? Você sabe o que acontece? É que a religião tomou conta do mundo e o evangelho saiu. E filho de luteranos, pessoa luterana, pessoa de igreja, frequentando igreja, mas conhecendo igreja não conhece a Cristo. A religião matou o mundo. Dentro do cristianismo nós temos muita gente que está vivendo uma vida de vazio. E nós precisamos, eu queria lançar hoje aqui um desafio para você que tem a experiência, fazer um discípulo este ano. Um discípulo. Eu fiz uma conta. Se eu fizer um discípulo este ano, e o ano que vem esse discípulo e eu fizermos outro discípulo, são 4. E no outro ano, nós 4 seremos 8. E depois, no outro ano, serão 16. E depois serão 32. E em menos de 30 anos nós atingimos o mundo. Quem foi que disse que Jesus mandou evangelizar a multidões? Ele disse, você vai e fala para pessoas, faça discípulo. Eu estou desafiando hoje você e eu fazermos um discípulo este ano. Gastar tempo com uma pessoa só. Viu, Ademar? Uma pessoa só. Mais ninguém. Então, para isso, você vai pedir a Deus. Senhor, dá-me uma pessoa. Durante esses meses daqui para frente, eu vou ficar com essa pessoa. Eu vou falar de Jesus. Só de Jesus. Me dá uma pessoa para eu falar de Jesus até Jesus entrar nela. Ok? Escutaram ou não? Ok. O que você tem de novo para dizer para as pessoas? Gritem! Falem, cantem! Mas cantem de Jesus. Vamos cantar, Elaine? Hein? Unidos à cruz de Cristo. Unidos com Cristo. Vamos lá. Pode ficar sentadinho, não precisa ficar em pé. Hoje vamos fazer assim, bem descontraído. Daqui a pouco a gente vai. Unido à cruz de Cristo, eu venho. Abre.
de uma rocha eu posso me alegrar. Aragem no deserto, na estrada um doce lar, que os fardos ameniza e o sol faz sobre a cruz de Cristo, meus olhos podem ver um vulto agonizante por mim ali morrer. Então, enternecido, declaro seu amor, amor incomparável por mim, vil pecador. Fé também eu vejo na cruz do Salvador nenhum fulgor anseio senão do Senhor. O mundo abandonando, sem nada que perder, na cruz encontro a glória que me redime o ser. Que coisa, né? Não foi à toa que o apóstolo Paulo diz em Gálatas, capítulo 6, versículo 14, vamos olhar o que está nesse texto. Nós vamos cantar esse hino outra vez. Esta aragem no deserto, esse frescor do Evangelho, esta proteção da graça de Deus vem de uma cruz, meu irmão. Mas o quê? Longe de mim esteja de mim gloriar-me, senão na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Primeiro ele crucificou o mundo para mim, e depois me crucificou para o mundo. Estava conversando com uma pessoa e ela disse: pastor, eu quero me batizar. Disse, por que você quer se batizar? Ela disse: porque eu creio na minha morte com Cristo, mas eu tenho ainda que deixar algumas coisas. Eu disse: não, minha querida, você não tem que deixar nada. O Senhor já levou tudo lá na cruz. Você tem que crer na palavra de Deus. É Ele que tira de nós as coisas. Eu estava pregando lá em Cascavel, e ia todos os meses eu ia a Cascavel, desde 83 até 2003 eu estive viajando para Cascavel, todo mês pegava um ônibus aqui e ia lá. Ficava 2 dias pregando. Um dia, um daqueles senhores que tinha crido no Evangelho, chegou para mim e disse assim: pastor, eu preciso parar de fumar. Eu digo: para que você quer parar de fumar?
Ele disse, por que eu estou dando um mau testemunho do Evangelho? Eu digo, você acha que Deus espera de você alguma coisa? Por que você não entrega o fumo para o Senhor e não para de querer de parar de fumar? Larga de ser besta, criatura. Evangelho não é você fazendo, é Deus fazendo em você, por você, para você. E aquilo entrou na vida dele de uma tal maneira que ele chegou em casa, ele era funcionário da Ford, e ele tinha uma camisa com dois bolsos. Ele punha uma carteira de cigarro aqui e outra aqui. Então ele começava a fumar por essa do peito, e quando essa esvaziava, ele pegava a outra e botava aqui. E chegava em casa, na hora do almoço, ele colocava a terceira. Eram três carteiras por dia. Então, naquela noite, ele pegou um cigarro, abriu a carteira de cigarro, puxou o cigarro até o meio, botou o isqueiro aqui do lado e disse, Senhor Jesus, eu não sei se o Senhor já fumou na vida. Mas se o senhor nunca fumou, eu queria que o senhor experimentasse e amanhã o senhor me dissesse se é bom fumar. Porque eu já pedi tanto, já fiz tanto esforço, não funciona. Experimenta fumar e vê se o senhor conversa comigo amanhã. Botou lá a carteira de cigarro e dormiu. No outro dia ele acordou, fez a sua higiene, como sempre, colocou as duas carteiras no bolso. Foi trabalhar, trabalhou até meio-dia ele veio para casa, almoçou, tomou café. Quando ele tomou café, sempre que tomava café, ele acendia um cigarrinho para... Aí ele bateu a mão no peito e disse, o senhor fumou, hein? E não gostou. E nunca mais. Por favor, entenda. Religião é você fazendo para tentar alcançar Deus. Evangelho é Deus fazendo para libertar você e a mim. É diferente ou não? Então vamos cantar de novo esse cântico. Que lá na cruz nós temos uma aragem no deserto. Vamos lá de novo. A cruz de Cristo, eu venho me abrigar à sombra de uma rocha que possa me alentar. Aragem no a estrada um doce lar, que os fardos ameniza e o sol faz refrescar. Sim, sobre a cruz de Cristo meus olhos Salvador.
nada que perder. Na cruz encontro a glória que me redime o ser. Na cruz eu encontro a glória. A glória que me redime o ser. Eu recebi uma carta essa semana e a pessoa me pedia para eu estar passando para a igreja para orar pelo Delton Dallagnol. Vocês já ouviram falar nesse nome? Não? Dr. Delton Dallagnol, ele é o promotor, 34 anos, está atrás do juiz Sérgio Moro. É um cristão, junto com outro, que estão batendo em cima de uma corrupção desse país. Estão sendo muito perseguidos. São homens que até agora se mostraram incorruptíveis. Dr. Delton Dallagnol, ninguém conhece, mas ele está sendo uma pedra no sapato de um bocado de gente. Aqui estão aparecendo outras pessoas para quem nós vamos orar. Temos que orar pela nossa nação, por esses problemas. E agora, lembre-se que existe uma luta espiritual que nós não vemos. Quando nós chegarmos no capítulo 9 de Daniel, aí a gente vai entender um pouquinho do que são as lutas dos cosmocrátares. Hoje nós não vamos estar trabalhando com Daniel, que é o capítulo, é o quinto domingo, a gente vai estar agradecendo a Deus por tanta coisa que Ele está fazendo na vida da gente e louvando por essa obra da cruz. Mas nós vamos falar, já que terminarmos o capítulo 4, a gente vai passar para outros, mais na frente, e logo depois do capítulo 9, a gente já vai estar vendo que aqui na Terra, além de mosquito, de invisíveis vírus que a gente nem sabe como é que eles pegam na gente, tem uma guerra invisível, que a Bíblia chama de principados, potestades, forças espirituais da maldade nos lugares celestiais. Essa guerra eu não sei lutar, mas as armas de nossa milícia não são carnais, mas poderosas em Deus para a destruição das fortalezas, anulando sofismas e todo poder que se levante contra o conhecimento de Deus. E igreja que não ora, não tem condições de ser instrumento de Deus neste mundo. Então nós vamos agora nos aquietar um pouquinho. Temos estes aqui, oração por Fernanda Fenneman, Franciscon, filha de Karina e de Fernando, está internada com pneumonia. Então vamos orar pela Fernanda, Fernandinha, vamos orar pelo Dr. Moro, pelo Delton, sim. Terremoto. A Priscila é sobrinha da Cota, é casada com um juiz lá em Piapó, no Chile. Ela está dizendo aqui que deu uma chuva lá naquela região, é um vale, e deu uma chuva muito forte, a cidade foi destruída. E que a igreja estivesse orando
para que o Senhor, na sua infinita graça, trate com essas pessoas. São tragédias no mundo todo. Nós temos hoje irmãos que estão sendo decapitados. Eu assisti uma cena tremenda há pouco, essa semana também, de irmãos. E eu sei que as crianças às vezes correm assim, a gente fica perturbado com criança, mas não é para ficar perturbado, não. Criança é bênção. E mais agora que eu estou vendo que o meu neto vai chegar. Então... Anteontem a minha filha mandou um retrato dele, né? Já com 5 meses, com 25 centímetros, com 483 gramas, já sei tudo. A gente, cada dia que passa, se apega mais a crianças e velhos. Velho porque eu já sou. E criança porque Jesus foi muito categórico. Deixa vir as minhas crianças, não imparassem elas, porque delas é o reino dos céus. A gente, às vezes, se atrapalha com as crianças, mas elas não são para ser atrapalhadas. Então nós vamos orar aqui, orar pelas crianças, orar pelos nossos filhos. Você ora, coloque isso diante do Senhor, coloque esses assuntos. Talvez uma música bem suave você possa tocar aí, bem tranquilinha, só para abafar um pouco o barulho das crianças, mas o coração não.
Nós vamos cantar aqui um cântico Cristo salvou o meu velho viver. Enquanto nós estivermos cantando, nós vamos trazer as ofertas e os pais das crianças também já podem ir levando elas ao departamento. Elas são abençoadas em nome de Jesus. Foi Jesus, o Salvador, que na cruz me resgatou, com sua graça e amor, todo o preço me pagou. Cristo me salvou do velho viver e por graça divina. O meu velho coração, por sua graça restaurar da antiga condição. Cristo me salvou do velho viver e por graça divina. Pode me abalar de sua graça que me tem. Cristo me salvou do velho viver e por graça divina. Eu quero dar de presente um carro para uma pessoa. Você que perdeu essa chave do carro, depois me procure. Eu quero saber se é seu de verdade. É um Chevrolet. É sua? Ah! Você pode me dar um texto que corrobore este cântico que nós cantamos aqui agora? Sabendo isso, que o nosso velho homem foi crucificado com ele, para que o corpo do pecado
seja destruído a fim de que não sirvamos ao pecado como escravos. Minha esposa está mandando eu falar mais para cima que no som não está saindo bem. É só a única pessoa que tem coragem de falar as coisas. Dá uma olhadinha em Ezequiel 36, 26. Ezequiel 36, 26. Como é que diz aí? Deus está dizendo para o seu povo, preste atenção, o povo judeu foi separado por Deus para ser um povo que traria a aliança. Mas Deus não tem compromisso com massa. Ele tem compromisso com quem crê. E esse povo se despencou. E a Bíblia, o profeta Jeremias diz que ele se tornou mais perverso do que os malignos. Eu não sei o que significa isto, mas mais perverso do que os da obra de Satanás, os malignos aí, é dos cheios da maldade, do mal. Mas ele disse também, ele diz, eu tenho um povo dentro deste povo que ele chama de remanescente, e eu vou dar a eles um coração novo. Eu vou colocar dentro deles um espírito novo. Eu tirarei deles o coração de pedra e eu vou dar um coração de carne. Coração de pedra e coração de carne. Alguém sabe qual é a diferença disto? Você vai dizer assim, mas eu não tenho coração de pedra, eu só tenho coração de carne. Mas se você é descendente de Adão, Adão foi feito de quê? Foi feito de pó da terra. E o pó da terra veio de onde? Da pedra. Quando a Bíblia está dizendo, tirarei o coração de pedra e darei um coração de carne, Jesus Cristo veio de onde? O verbo se fez carne e habitou entre nós. Tirar o coração de pedra e colocar um coração de carne é a mesma coisa que a Bíblia quer dizer. Tirarei Adão de você e colocarei Cristo em você. Isto é, mudar a mentalidade. Em vez de você pensar com os pensamentos de Adão, agora você vai pensar com os pensamentos de Cristo. Nós temos a mente de Cristo, isto é, fazer uma obra radical em nós. E aí, no verso 27, ele vai dizer outra coisa muito importante. Porém, dentro de vós, o meu Espírito, voltando por 26, dar-vos-ei um coração novo e porei dentro de vós Espírito novo. Preste bem atenção que esse Espírito aqui está com letra minúscula. Entendeu? É que o nosso espírito estava morto. O nosso coração era de pedra. E ele vai tirar esse coração adâmico e colocar o coração de Cristo. E ele disse que iria tirar o coração e poria. Preste bem atenção. Sempre quando você vir o verbo dando a ação de Deus, isto é evangelho. Ele está dizendo... dar-vos-ei, quer dizer, Deus, o Senhor, dizendo, dar-vos-ei, ele ia dar.
o coração novo. Ele iria pôr um espírito novo. Ele ia tirar o coração de pedra e ele iria dar um coração de carne. É quando Deus faz, isto é obra do Evangelho. Logo em seguida ele vai dizer: porei dentro de vós o meu espírito e farei que andeis nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e os observeis. Não é você fazer para merecer a ação de Deus, é Deus fazer para que você se torne possível de fazer aquilo que Deus quer. Quando você tenta fazer para merecer Deus, aí você entra numa crise religiosa que é muito pesada. E o Senhor está mostrando que é Ele que faz. Eu porei dentro de vós o meu espírito. Eu farei que andeis nos meus estatutos. Eu farei que guardeis os meus juízos e os observeis. Como é que a coisa acontece na nossa vida? É Deus colocando em nós a obra dele. E aí você vai verificar no verso seguinte outra coisa muito interessante. O verso 28, 29. Habitareis na terra que eu dei a vossos pais. Está falando para os judeus. Vós sereis meu povo e eu serei vosso Deus. Mas também nós pegamos uma xepa nessa, sabe por quê? Porque o Israel de Deus são os filhos da promessa em Abraão. E os filhos da promessa em Abraão são os filhos em Isaac. E os filhos de Isaac, ou o filho de Isaac, é Cristo. Depois você vai ler isso em Gálatas, capítulo 3, aí você vai verificar que o herdeiro de Deus é Cristo. E nós somos herdeiros com Deus, de Deus em Cristo. Somos co-herdeiros. E somos, sabe, o Israel de Deus. Eu pego essa xepa nesse ponto aqui. E serei o vosso Deus. E aí o verso 29. Livrar-vos-eis de vossas imundícias, de todas as vossas imundícias. E farei vir o trigo e multiplicarei. E não tereis fome sobre a terra. Vamos mais para frente um pouquinho. Multiplicarei o fruto das árvores e a novidade do campo. Alguns dizem que isso aqui é para o reino milenar. Para que jamais recebais o opróbrio da fome entre as nações. Mais um pouquinho. Então. Quando você vir então, o que é para fazer? Parar. E ver o que, é que esse então está querendo dizer. Então lembrareis de vossos maus caminhos, de vossos feitos que não foram bons. E tereis nojo de vós mesmos, por causa das vossas iniquidades e das vossas abominações. Preste bem atenção. Arrependimento não é uma atitude que nós fazemos para receber o perdão. Mas é uma atitude de termos recebido perdão, nós nos arrependemos de nós mesmos. Quando você tem que se arrepender para que Deus lhe perdoe, você está negociando com Deus. Quando você se arrepende porque Deus lhe perdoou por causa da bondade dele, você está adorando e agradecendo ao soberano Senhor que faz as coisas se tornarem novas para nós. Isso é tão lindo, tão bom e tão precioso. É leve e é gracioso. E aí ele diz que o nojo não é nojo do que eu fiz. É tereis nojo de vós mesmos. Você se lembra do Jó? O Jó não fez nada de errado. Ele era justo. Ele era temente a Deus. Ele era íntegro e ele se desviava do mal. E aí que está o grande perigo de uma pessoa. Porque ela se orgulha e se vaidece dessas coisas e se torna insuportável. Mas quando o Senhor
realmente veio conversar com Jó, porque o Senhor não conversou com Jó, nem no primeiro capítulo, nem no segundo capítulo, nem no terceiro capítulo, nem no 36º capítulo, nem no 37º capítulo, o Senhor não conversou com Jó. O Senhor só foi conversar com Jó no 38º capítulo. E o Senhor, quando foi conversar com Jó, foi perguntar para ele: onde é que você estava, cara, quando eu comecei a criar o universo? E ele fez 70 perguntas para Jó. Sabe quanto Jó ganhou? Qual foi a nota de Jó? Zero. E foi aprovado com louvor. Porque quando nós não sabemos nada diante da graça de Deus, a graça de Deus cobre-nos com o seu poder sobre nós. E aí Jó foi transformado, e quando ele foi transformado, ele bateu na boca e disse assim: falei do que não entendia, falei demais. Aí ele disse: olha, eu me arrependo no pó e na cinza. De que você se arrependeu, Jó? Eu me arrependi de mim mesmo. Eu tive nojo de mim. Não do que eu fiz. Eu não fiz nada de errado. Eu estava errado. Porque eu confiava em mim mesmo, na minha própria justiça. E aí o profeta já dizendo: vocês vão ter nojo de vocês mesmos, porque as vossas iniquidades e as vossas abominações são muito grandes. Vocês vão ter nojo de que vocês são, não tanto de que vocês fazem. Porque o que vocês fazem simplesmente reflete o que vocês são. Mas só um Deus misericordioso pode fazer isso por nós. Hã? É, queridos, queridos, queridos. Eu não sei quantas pessoas estamos visitando hoje aqui pela primeira vez. Se tiver, opa, tem uma moça aqui, outra aqui, outra aqui. Cadê a turma dos CDs? Cadê a turma dos CDs? Sumiu? Ah, engraçadinho. Veio aqui me provocar e sumiu. Olha aqui, a turma do CD, vem dar CD para o povo aqui, com CD. Ô Walter, você foi uma pessoa muito imprópria. Chegou aqui e depois sumiu. Olha lá. Tem gente com a mão levantada aqui, eles vão dar, eles vão fazer. Olha, você faz favor, pois faz favor. Se vocês perderem todos, vocês vão ter que arranjar mais. Olha aqui, ó, Walter, ficou gente aqui na frente. Ok. Vocês sabem aquele digno é o cordeiro? O que significa digno é o cordeiro? Quem é que é digno aqui nessa terra? O único que foi achado digno no céu e na terra foi o Cordeiro, que esteve morto e reviveu. Vocês vão cantar? Ok. Na verdade, todos nós vamos cantar, pastor. Pastor. É que eu vi aqui no script que era só o coral, eu também estava fora. O coral vai cantar também. Também, então estou aí. Todo mundo vai cantar. Estamos juntos. Vamos levantar. Estamos juntos. Que me curou, ungido.
graças eu te dou, ó meu Senhor, trocou minha mente e coração, me deu perdão, restaurou. Os homens declararão: tu és digno, e as mulheres em seguida.
digno, Cordeiro. Aleluia. Todo louvor, toda adoração. Digno é o Senhor. Na planície de Sinear, ou Sinar, logo depois que os homens saíram da Arca de Noé, que se dividiram nas famílias pelo mundo, anos depois, eles não quiseram mais pensar numa ideia de dilúvio que pudesse destruir toda a terra. E eles começaram a construir lá na Babilônia uma torre cujo topo chegasse ao céu. Este é o modelo que tem sido feito através de todos os tempos, que é o chamado modelo da religião. É o homem tentar, pelo seu esforço, todo o movimento ascendente, todo o movimento de baixo para cima, cujo o objetivo seja alcançar Deus, é um objetivo, é um processo religioso, é humanismo, é o homem se esforçando para alcançar Deus. Agora, o projeto de Deus é de cima para baixo. É Deus se fazendo homem e se esvaziando para chegar até onde nós estamos. E nos esvaziando para que nós dependamos inteiramente de Deus. Nós estivemos com os adolescentes ontem, os adolescentes estavam trabalhando esse tema de Jesus por causa do problema dos discípulos de Jesus. Durante 5 vezes os discípulos de Jesus tiveram essa ideia: quem vai ser o maior? Quem vai ser aquele que vai assumir o lugar do Senhor quando ele se for? Quem é que vai ser o presidente da história? E essa questão gerou muita confusão entre os discípulos. E Jesus colocou uma criança e disse: vocês precisam ser convertidos em uma criança para poder entrar no reino de Deus. Se vocês não chegarem a isso, vocês não vão chegar a lugar nenhum. O cristianismo é esvaziamento. E é o esvaziamento da cruz. É a obra em que ele vai nos retirar de nós mesmos e colocar Jesus em nós para que nós vivamos dele, por meio dele e para ele. Esse é o evangelho que nos traz essa convicção de libertação. Nós não estamos preocupados em querer fazer prosélito. A palavra prosélito era uma palavra usada pelos judeus e ele queria converter o gentio ao judaísmo. E Jesus disse: vocês rodeiam o mundo para fazer um prosélito. E uma vez feito este prosélito, vocês o tornam 2 vezes mais filhos do inferno do que vós. Uma coisa terrível essa expressão de Jesus. O que é preciso é que nós tenhamos a convicção de que se o Espírito Santo não nos fizer filhos de Deus, ninguém faz coisa nenhuma. E o Espírito Santo é a obra de esvaziamento para poder ser cheio dele. Nós sabemos que este milagre não é produzido por nenhuma pessoa. Eu recebi uma carta. Eu vou dar alguns exemplos desta carta e já terminamos. Uma carta longa de um jovem, ele deve estar ouvindo agora, não vamos dar detalhes. Mas ele disse o seguinte: eu nasci numa família de classe média, eu sempre fui um filho exemplar. Um filho tão bom, que a minha mãe dizia: ele é tão bom que eu nem tive dores de parto para pari-lo. Todas as moças do bairro, os pais queriam que se casasse comigo. Eu me tornei um membro de igreja e um homem exemplar.
cheguei a fazer concurso para uma atividade na polícia e me tornei agente policial de uma penitenciária no estado de São Paulo. Sempre o melhor, fazendo o melhor. Mas o único erro que eu cometi é que um dia eu fui fazer uma coisa errada e eu não sabia fazer a coisa errada e me pegaram. Primeira vez que eu fiz um crime, eu fui pego e fui preso, algemado e fui para a cadeia. E na cadeia eu fiquei 2 anos. Depois de 2 anos na cadeia, ali na penitenciária, naquele cubículo, eu colocava meu rosto no chão, bem próximo da privada, que é aquela privada turca, onde eu clamava a Deus misericórdia. E clamando ao Senhor misericórdia, o Senhor teve misericórdia de mim, e eu comecei a ler um livro chamado Religião, uma Bandeira do Inferno. Descobri que eu era um religioso, apenas um religioso. E eu clamei ao Senhor que Ele me transformasse num filho dEle. Por sua graça, o Senhor transformou-me. E, sem explicação, 2 advogados se ofereceram para me tirar da cadeia, para defender. E perante o juiz, eu, réu, confesso, praticante, o juiz disse, não vejo crime nele. Tirou a sentença e o restituiu ao cargo. E ele disse, pastor Glênio, por favor, pregue essa palavra, clame com toda a força, que religião não tem nada a ver com o evangelho. O evangelho é a libertação de Deus para gente ruim, mas também para gente boa. Gente que aparentemente, eu tenho que me arrepender não só do adultério, mas eu tenho que me arrepender da justiça própria. Eu tenho que me arrepender não somente do roubo, mas também da honestidade que me leva a me orgulhar dela. Eu tenho que me arrepender do bem e do mal que me deixa separado de Deus e que me coloca numa posição de vanglória, de soberba. Evangelho é Deus se importando com gente. Quer ele tenha muita importância, ou quer ele não tenha importância nenhuma, para que toda a importância que ele possa ter daí para frente seja mediante Jesus Cristo. Isso faz toda a diferença. Vinde vós fiéis cantar, alegres, a respeito de uma salvação que é única, uma salvação que não é para você ser católico, protestante, evangélico ou qualquer outro sistema desse mundo, mas para que você se torne filho de Deus. Era um domingo de quinto domingo, acho que foi no mês de outubro, não sei exatamente, eu estava bem aqui, terminando o culto, naquele domingo, eu estava aqui cantando e um cidadão chegou. Ele daqui de baixo, era quase da minha altura aqui em cima. Os braços tatuados, fortes. Ele falou e disse, quero falar com você, cara. Digo, com tamanha força dessa, disse, sobe aqui. Quando ele subiu, ele botava aqui por cima. Ele pôs as 2 mãos em cima e disse assim, você é culpado do que está acontecendo comigo. Eu digo, vixe, o negócio esquentou. Ele disse, eu sou o chefe, ele deve estar me escutando, eu sou o chefe da torcida do Grêmio lá em Porto Alegre. Eu vim hoje aqui para te dar esse abraço. Durante tantos anos eu fiz o que pude fazer de mais errado
E eu depois me tornei um religioso e faz... Eu estou ouvindo no 36º programa da desconstrução da religião. E Deus me alcançou para me tirar. Eu vim aqui hoje só para lhe dar esse abraço. Eu digo, você vai dar o abraço para aquele que te libertou. Porque foi Jesus, eu não tenho nada a ver com isso. Eu sou apenas um instrumento que ele usa, como qualquer um de nós pode ser instrumento nas mãos dele. Ele usa jumenta, por que ele não usa nós? Ele é o Deus dos impossíveis, mas é o Deus que faz com que nós cantemos alegremente uma salvação tão linda, tão maravilhosa, que tira o homem. O evangelho é para quem não, já fez de tudo e não pode ter libertação. Cristo veio para nos libertar. Vamos cantar juntos este hino de pé agora. Vinde vós, vieis cantar triunfantemente. Deus, seu povo libertou poderosamente. Oh, cantai com alta voz, com amor profundo, proclamai que ressurgiu o Senhor do mundo. Pera. Ou cantai com alta voz. Não é com voz sufocada, é voz de liberto. Quando disseram ao povo de Israel, canta o cântico do povo de vocês. Eles estavam lá na Babilônia, eles assim, nós penduramos as nossas harpas nos salgueiros, porque a nossa alma estava cheia de tristeza. Como cantaremos o Senhor quando somos escravos? Mas no Salmo 126, a Bíblia diz que quando o Senhor nos libertou, a nossa boca se encheu de júbilo e os nossos lábios de alegria, porque se dizia entre as nações, grandes coisas fez o Senhor por eles, e por isso estamos alegres. Vai dizer isso para quem? Para esse povo aqui que está... Vamos cantar outra vez, vamos ver se... Vinde vós, vieis cantar triunfantemente. Deus, seu povo libertou poderosamente. Ó, cantai em alta voz, com amor profundo, proclamai que ressurgiu.
Esse Deus ama a gente. Esse Deus nos ama com amor eterno. Com amorável benignidade Ele nos atraiu para tirar de nossas cabresto, da nossa queixada e nos dar de alimento da suficiência do Senhor. Você tem certeza do seu novo nascimento? Não me responda. Você tem certeza do seu novo nascimento? Se você não tem certeza do seu novo nascimento, vá diante do trono de Deus, Senhor. O Senhor que é o Deus de toda a graça, dá-me essa certeza. Se você tem certeza do seu novo nascimento, seja um instrumento de Deus para proclamar esse Deus uno e trino na pessoa do Salvador Jesus. Você será a boca de Jesus neste mundo. Não custa experimentar ser instrumento. Pastor Júlio disse hoje pela manhã que quando nós fazemos da missão uma oportunidade de testemunho de Jesus, nós somos instrumentos desta alegria. Se nós não transmitimos, a alegria não é só o que Deus fez por nós, mas aquilo que nós podemos proclamar vendo gente sendo salvas por meio de Cristo. Ok? Vão guardados no amor de Deus, na graça de Jesus e na comunhão do Espírito Santo. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.